jack it up. Tá por ali o Matheus. É o Matheus quem cobra direto. A bola passa muito perto da trave. A bola foi para fora. Veio de novo por trás do gol. Vai ficar legal de você ver como ela passa pertinho da trave. Fez até sombra ali. Super slow para você. Olha que bela imagem. O goleiro vai. Matheus, vai pra cima o Matheus, tocou, recebeu no 1-2 do alemão, bateu. Rocha, já não tão firme, Matheus, olhou lá pro meio, é só ameaçou, agora vem cruzamento, buscando ali a cabeça do careca, o Edu Dracena.
Olha o Neymar, pedalou, pisou na bola, puxou para lá, para cá, recupera Celino, lança o Leandro Silva. O Rocha toca aqui na direita para o Matheus. Hoje foi falta do Neymar. Volta a bola para o Neymar. Ele de frente ali para a marcação do Matheus, lançou.